Toda empresa tem... Bom, se ela existe, se ela fez pelo menos uma venda, ela tem cliente. Certo. E toda empresa, o objetivo de uma empresa é ter lucro. O lucro vem de venda, a venda vem de cliente. Certo. Só que existe aquele cliente que te dá muito trabalho para vender e existe aquele cliente que com um telefonema você vende. Ou seja, o custo por venda daquele cliente que dá muito trabalho para vender é muito alto. Você acaba não tendo lucro. O custo por venda daquele cliente que você dá um telefonema e você já vende é muito menor. O custo da venda, né? Ou seja, o teu lucro é maior. Os oito públicos são os públicos que têm custos de venda diferentes. Por exemplo, o primeiro público é o cliente recorrente. Aquele que compra de você continuamente, já comprou 5, 3, 4, 10 vezes de você. Esse cara, você dá um telefonema e você vende, porque ele confia em você. Esse é o primeiro público. E o último público, aí tem vários tipos de público. E o último público é o desconhecido, que é aquele que nunca viu você, não te conhece, não sabe quem você é. Logo, ele vai comprar um ticket médio menor, com um custo de venda muito maior. Só que, qual é o grande problema das empresas? Elas buscam sempre o desconhecido. E elas desvalorizam muito o cliente que já está lá dentro, que é o recorrente. Ou seja, você tem ouro dentro da sua empresa, mas você fica sempre procurando ouro no vizinho.